Olá, você vai ver hoje aqui no TVL Notícias. Assinada a ordem de serviço para a readequação da Rua General Osório, que será executada em 14 meses. Empresa de Blumenau promove feira com experiências interativas. Parlamentar reivindica a reconstrução da Ilha de Segurança aqui no quilômetro 58 da BR-470. Hoje é segunda-feira, 21 de agosto de 2017. O TVL Notícias está no ar. A Câmara aprovou o projeto de lei de autoria do vereador Ito, que institui o programa Escola Aberta. A intenção é que as escolas municipais fiquem abertas à comunidade nos finais de semana e nas férias para a realização de atividades. Pela proposta, as ações devem ser promovidas pelas APPs, associações de moradores e CONSEGs. O projeto segue agora para a sanção do prefeito para virar uma lei municipal. Moradores querem reconstrução de Ilha de Segurança em trecho recuperado da BR-470. As marcas denunciam. Aqui existia uma Ilha de Segurança e uma lombada eletrônica. Quem mora por aqui reclama da retirada da estrutura, pois este trecho é muito perigoso. E é aqui o local da travessia dos moradores. A nova lombada eletrônica foi colocada a 300 metros daqui. O que a comunidade quer é que a lombada eletrônica seja transferida para cá e que aqui seja construída também uma ilha de segurança. Aí tem que ter uma lombada aí para segurar, para nós não sofrer acidente. Aqui passa muita gente? Oh, aqui é direto? Porque tem o banco aqui no posto, daí eles vêm em pé pegar dinheiro ali, estão passando, até aposentado passa aqui também. E daí, sem essa lombada, é perigoso aí. Umas 300, 400 pessoas por dia atravessam aqui, na ida e volta. Né? É, pessoal daqui da Inhorasaco, da Alice Ferreira, tudo depende ali, atravessa ali no posto, vão lá pegar o ônibus lá do outro lado. É, tem bastante gente que atravessa aqui. Nós também atravessamos para lá e para cá, né? O certo era trazer fazer uma lombada decente com alerta, né? Que o pessoal viu que tinha uma faixa de pedestre. Ali, não sei por que está lá. Ninguém atravessa lá. A pedido da comunidade, o vereador Zeca Bombeiro esteve no local. Ele conversou com alguns moradores. O parlamentar adiantou que a reivindicação é justa. Aqui no quilômetro 58 da BR-470, nós tínhamos aqui, certo, um sensor de velocidade onde proibia o pessoal passar acima de 50 km por hora e tínhamos ainda uma ilha de travessia com uma faixa de pedestre. Agora tiraram tudo. Tiraram aqui a sinalização eletrônica e tiraram também a ilha de travessia e a faixa de pedestre. Não tem como o pessoal atravessar aqui. Aqui por dia atravessa no mínimo 400 pessoas. Até porque no MIMI nós temos caixa eletrônica, onde os idosos vão ali, todos os caixas eletrônicos têm ali, desde a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Santander, qualquer banco tem aqui no MIMI os caixas eletrônicos, e temos também farmácia do outro lado, onde os idosos todo dia têm que atravessar aqui. E não fornece condições como está. Ou nós queremos aqui de volta, Marcão, a sinalização eletrônica com a faixa de pedestre, ou uma faixa de pedestre elevada com a sinalização. Algo tem que ser feito com urgência aqui, não pode ficar como está. Durante a visita, o vereador Zeca Bombeiro adiantou que estará encaminhando proposições ao DENIT, solicitando o atendimento das reivindicações da comunidade. Com o parlamentar, vou fazer uma indicação junto à mesa diretora, solicitando ao DENIT que traga de volta aqui a sinalização eletrônica com a faixa de pedestre. Esperamos sim que o DENIT atenda os anseios da comunidade, até porque não podemos esperar com que aconteça mais acidentes, que alguém venha a ser atropelado ou venha a morrer aqui, para depois ir atrás da solução. Então estamos indo antes, atrás da solução, antes que aconteça algum acidente grave aqui ou algum problema aqui com a comunidade. O CI Anilda Batista Schmidt, no bairro Fortaleza, comemorou no último sábado 50 anos de fundação. A data foi festejada num evento no Centro Comunitário Fortaleza com diversas atrações à comunidade. Vereadores acompanharam as ações. O CI atende cerca de 280 crianças de 0 a 5 anos. Amanhã, aqui no TVL Notícias, a gente mostra a reportagem completa desse assunto. E veja a seguir. Assinada a ordem de serviço para a readequação da Rua General Osório, que será executada em 14 meses. Empresa de Blumenau promove feira com experiências interativas. TVL Notícias volta já. Ó,
Hoje pode deixar que a conta é minha. Tá, mas você não vai dar nenhuma conferida? A Câmara de Vereadores de Blumenau tem um compromisso com a cidadania e sabe da importância de parar e conferir suas contas. No Portal da Transparência, a Câmara disponibiliza informações sobre a gestão de seus recursos para a comunidade. É isso aí. Você tem toda a razão. Exerça sua cidadania. Fiscalize Câmara de Vereadores. Independência e transparência cada vez mais perto de você. A Câmara aprovou a criação de mais uma comissão especial temporária e dessa vez para acompanhar as obras em andamento aqui em Blumenau. Requerimento que solicita a instalação do grupo de trabalho é de autoria do vereador Zeca Bombeiro, mas foi subscrito por todos os parlamentares. Agora a comissão especial deve ser formada e tem prazo de atuação de pelo menos 120 dias, mas o tempo pode ser prorrogado. Feira em Blumenau oferece experiências interativas com o uso da tecnologia. Evento é promovido por empresa blumenauense que tem se destacado no cenário nacional neste setor. A Feira de Experiências Interativas surgiu ano passado e já passou por vários lugares do Brasil nesse ano. Pela primeira vez está em Blumenau, no Noy Market Shopping, e fica aberta ao público até o dia 28. O Parque Tecnológico oferece de forma gratuita 7 interatividades futuristas e a realização é de uma empresa blumenauense de inovação. Onde é que uma pessoa vai ter oportunidade de pilotar um drone que nem o que nós temos aqui? Não são todas as pessoas que têm esse acesso à tecnologia, né? Então a gente traz as pessoas para mexer com um robô, com realidade virtual, com drones, com tecnologias que não estão ao alcance do público geral. O interesse é super grande. E como vocês podem ver, não é só criança pequena, então vem adulto, vem idosos. A gente já atendeu pessoas de mais de 70 anos de idade, tendo essas experiências com as nossas tecnologias aqui. As experiências tecnológicas fazem parte do trabalho feito pela Lemonade, que recebeu a visita do vereador Silvio Zimmermann. O parlamentar conheceu o escritório onde a empresa atua em Blumenau. Ela trabalha com inovação, unindo design à tecnologia. E tem vários cases de sucesso, mesmo tendo 5 anos de atividade na cidade de Blumenau. Ela trabalha com realidade virtual, realidade aumentada e tem clientes no Brasil, fora do Brasil, mostrando a capacidade empreendedora e de inovação do blumenauense. O parlamentar também visitou a feira da empresa no shopping. O vereador Bruno Cunha fez o mesmo. Eles destacaram a atuação da Lemonade no mercado e a importância dos investimentos na área de inovação. A Lemonade usa novas tecnologias para aproximar marcas e pessoas. A gente vem atuando nesse mercado, principalmente no eixo Rio e São Paulo, com grandes marcas, com Bradesco, Itaú, Caixa Econômica, Qualcomm, fora do Brasil, Starbucks, Qualcomm. Projetos sempre onde a gente pode unir a tecnologia e o design para entregar experiências que são extraordinárias, né? Que são fora do comum. Isso pode ser um aplicativo, pode ser uma experiência de realidade virtual, pode ser um espaço interativo, como nós já fizemos projetos para Bradesco, por exemplo, um aplicativo de tela touch. O nosso core é tecnologia. Nós estamos presenciando o futuro. Nós estamos vendo um novo modelo de desenvolvimento econômico que vai dominar a pauta econômica de Blumenau, da região, do Brasil. Enfim, é uma empresa de Blumenau que supera os desafios do século XXI e nós nos orgulhamos de poder vir aqui, presenciar, conhecer a empresa e ver tudo que ela é capaz de oferecer ao seu público. A gente vem chamando a atenção desde o início do nosso mandato, trabalhando em conjunto com outros vereadores, como o vereador Silvio Zimmermann aqui também presente, no sentido de Blumenau valorizar esse capital, essa grande vantagem que tem na questão de tecnologia. Hoje o setor de tecnologia ele é responsável por 5% do PIB de Santa Catarina e a gente sabe da possibilidade, da potencialidade do mercado na nossa cidade ser estimulado. Então a gente parabeniza a empresa pela realização desse evento, dessa feira, e a gente chama atenção sobretudo para isso, para o desafio que a gente tem enquanto sociedade civil e poder público de mobilizarmos numa atmosfera tecnológica a nossa cidade. Assinada a ordem de serviço para obras de readequação da Rua General Osório. Dentro da programação de aniversário de Blumenau, passou uma semana com um montante de assinaturas de ordens de serviços para obras na cidade. Essa última, assinada pela administração municipal, contempla a região oeste. É a readequação da Rua General Osório, um trecho entre as ruas Bahia e Rua Tóquio.
A grande novidade dessa obra é o semáforo inteligente. Ao longo dessa semana, mais de R$91 milhões em investimentos em obras de trânsito e mobilidade. É o maior conjunto, o maior volume simultâneo de obras de trânsito e mobilidade de toda a história de Blumenau. E aqui, na região oeste, na região da Grande Velha, não é diferente. Uma das ações, uma das intervenções aqui é a readequação da General Osório, que na prática significa dizer calçada, ciclovia, faixa para os ônibus e aumentar uma faixa para os veículos. E com uma sinalização inteligente, com tecnologia, então no horário de pico em relação ao início da manhã, são duas faixas que levam os veículos até o centro. E no período da tarde, no fim do dia, o horário do rush do fim do dia, são duas faixas voltando para o bairro. Então é uma estratégia de inteligência para o trânsito que vai fazer toda a diferença e trazer resultados importantes aqui para essa região. A obra consiste em efetuar o aumento de capacidade da via. Também será efetuada a melhoria nos trevos de retorno já existentes. E a implantação de passeios com acessibilidade para melhoria da mobilidade e segurança dos usuários. A sinalização viária será totalmente refeita, trazendo vários benefícios à população. Com a General Osório concluída, com esse alargamento da via, com o complexo da ponte do Badenfurt e com o prolongamento da Humberto de Campos e a duplicação da Humberto de Campos ali perto da Vila Germânica, nós vamos ter um novo corredor de acesso à cidade de Blumenau, chamado Corredor Oeste, que vai dar toda uma nova mobilidade. Um exemplo simples, quem vai vir do Planalto, do Alto Vale do Itajaí, vai acessar o centro da cidade de Blumenau por um corredor novo, totalmente sinalizado e remodelado, com pistas totalmente recapeadas ou novas em alguns locais. É uma nova modalidade, um novo modelo de mobilidade sustentável da nossa cidade. O trecho readequado entre as ruas Bahia e Tóquio tem extensão de aproximadamente 4 quilômetros. O investimento será de cerca de 14 milhões e a obra tem prazo de 14 meses para execução. Durante a assinatura da ordem de serviço, várias autoridades municipais estavam presentes. Vereadores também acompanharam a explicação das obras junto à comunidade. Com esses investimentos, vai ter um maior fluxo, uma maior fluidez no trânsito. E aqui em específico, né, essa readequação da Rua General Osório, onde vai ser inserida mais uma pista central, onde nos horários de pico essa pista central vai servir de coringa, né, tanto no sentido centro-bairro como no sentido bairro-centro. Então realmente quem ganha com isso é a nossa comunidade, é a cidade de Blumenau. O concurso da Rainha da Oktoberfest vai ter 21 candidatas nesse ano. Hoje à noite acontece a primeira reunião das concorrentes com a equipe da Vila Germânica. Como o número de inscritas passou de 10, a organização vai fazer uma seletiva para a escolha das finalistas. A final do concurso acontece no dia 22 de outubro, último dia da Oktober desse ano. E depois de um final de semana de tempo instável, a segunda-feira iniciou já com presença de sol e bastante frio. A mínima registrada hoje ficou em torno aí de 8 graus. Agora, no período da tarde, então, o tempo continua estável, com presença de sol e não há expectativa de chuva aqui para Blumenau. A temperatura máxima hoje não passa muito da casa dos 20 graus. Entre o final da tarde e no início da noite, devido à ausência de nebulosidade, a temperatura entra em declínio e a sensação de frio aumenta. Com a previsão do tempo, direto do Alerta Blue, Gustavo Verardo. Para mais notícias, acesse camarablu.sc.gov.br e as nossas redes sociais. TVL Notícias desta segunda-feira fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia, excelente semana para você e até a nossa próxima edição. Até lá!